Seleção de poemas de Manuel de Barros ao som de Falando de Amor de Tom Jobim, parte 2. Do livro Arranjos para Assobio. Há quem receite a palavra ao ponto de osso, de oco, ao ponto de ninguém e de nuvem. Sou mais a palavra com febre decaída, fodida na sarjeta. Sou mais a palavra ao ponto de entulho. Amo arrastar algumas no caco de vidro, envergá-las pro chão, corrompê-las até que padeçam de mim e me sujem de branco. Sonho exercer com elas o ofício de criado, usá-las como quem usa brincos. Borboletas. Borboletas me convidaram a elas. O privilégio incetal de ser uma borboleta me atraiu. Por certo, eu iria ter uma visão diferente dos homens e das coisas. Eu imaginava que o mundo visto de uma borboleta seria, com certeza, um mundo livre aos poemas. Daquele ponto de vista, vi que as árvores são mais competentes em auroras do que os homens. Vi que as tardes são mais aproveitadas pelas garças do que pelos homens. Vi que as águas têm mais qualidade para a paz do que os homens. Vi que as andorinhas sabem mais das chuvas do que os cientistas. Poderia narrar muitas coisas, ainda que pude ver do ponto de vista de uma borboleta. Ali, até o meu fascínio era azul. Um songo. Aquele homem falava com as árvores e com as águas ao jeito que namorasse. Todos os dias ele arrumava as tardes para os lírios dormirem. Usava um velho regador para molhar todas as manhãs os rios e as árvores da beira. Dizia que era abençoado pelas rãs e pelos pássaros. A gente acreditava por algo. Assistira certa vez um caracol vegetar-se na pedra, mas não levou susto, porque estudara antes sobre os fósseis linguísticos e nesses estudos encontrou muitas vezes caracóis vegetados em pedras. Era muito encontrável isso naquele tempo. Até pedra criava rabo. A natureza era
inocente. Retrato do artista quando coisa. Retrato do artista quando coisa. Borboletas já trocam as árvores por mim. Insetos me desempenham. Já posso amar as moscas como a mim mesmo. Os silêncios me praticam. De tarde um dom de latas velhas se atraca em meu olho. Mas eu tenho predomínio por lírios. Plantas desejam a minha boca para crescer por de cima. Sou livre para o desfrute das aves. Dou meiguice aos urubus. Sapos desejam ser-me. Quero cristianizar as águas. Já enxergo o cheiro do sol. O fazedor de amanhecer. Sou leso em tratagens com máquina. Tenho desapetite para inventar coisas prestáveis. Em toda a minha vida só engenhei 3 máquinas, como sejam. Uma pequena manivela para pegar no sono. Um fazedor de amanhecer para usamentos de poetas e um platinado de mandioca para o fordeco de meu irmão. Cheguei de ganhar um prêmio das indústrias automobilísticas pelo platinado de mandioca. Fui aclamado de idiota pela maioria das autoridades na entrega do prêmio, pelo que fiquei um tanto soberbo. E a glória entronizou-se para sempre em minha existência. Os deslimites da palavra. Ando muito completo de vazios. Meu órgão de morrer me predomina. Estou sem eternidade, não posso mais saber quando amanheço ontem. Está rengo de mim o amanhecer, ouço o tamanho oblíquo de uma folha. Atrás do ocaso fervem os insetos. Enfiei o que pude dentro de um grilo, o meu destino. Essas coisas me mudam para cisco. A minha independência tem algemas. Uma didática da invenção. Para apalpar as intimidades do mundo é preciso saber que o esplendor da manhã não se abre com faca. O modo como as violetas preparam o dia para morrer. Por que é que as borboletas de tarjas vermelhas têm devoção por túmulos? Se o homem que toca de tarde sua existência num fagote tem salvação, que um rio que flui entre 2 jacintos carrega mais ternura que um rio que flui entre 2 lagartos. Como pegar na voz de um peixe? Qual o lado da noite que umedece primeiro? Etc, etc, etc. Desaprender 8 horas por dia ensina os princípios. Desinventar objetos, o pente, por exemplo. Dar ao pente funções de não pentear, até que ele fique à disposição de ser uma begônia ou uma gravanha. Usar algumas palavras que ainda não tenham idioma. Repetir, repetir, até ficar diferente. Repetir é um dom do estilo. No Tratado das Grandezas do Ínfimo estava escrito: poesia é quando a tarde está competente para dálias. É quando ao lado de um pardal o dia dorme antes. Quando o homem faz sua primeira lagartixa. É quando um trevo assume a noite e um sapo engole as auroras.
Formigas carregadeiras entram em casa de bunda. As coisas que não têm nome são mais pronunciadas por crianças. No descomeço era o verbo, só depois é que veio o delírio do verbo. O delírio do verbo estava no começo, lá onde a criança diz: eu escuto a cor dos passarinhos. A criança não sabe que o verbo escutar não funciona para a cor, mas para som. Então, se a criança muda a função de um verbo, ele delira. E, pois, em poesia, que é a voz de poeta, que é a voz de fazer nascimento, o verbo tem que pegar delírio. Um girassol se apropriou de Deus, foi em Van Gogh. Para entrar em estado de árvore é preciso partir de um torpor animal de lagarto às 3 horas da tarde, no mês de agosto. Em 2 anos a inércia e o mato vão crescer em nossa boca. Sofreremos alguma decomposição lírica até o mato sair na voz. Hoje eu desenho o cheiro das árvores. Não tem altura o silêncio das pedras. Árvore. Um passarinho pediu a meu irmão para ser sua árvore. Meu irmão aceitou descer a árvore daquele passarinho. No estágio de ser essa árvore, meu irmão aprendeu de céu e de lua mais do que na escola. No estágio de ser árvore, meu irmão aprendeu para santo mais do que os padres lhe ensinavam no internato. Aprendeu com a natureza o perfume de Deus. Seu olho no estágio de ser árvore aprendeu melhor o azul e descobriu que a casca vazia de cigarro esquecida no tronco das árvores só serve para poesia. No estágio de ser árvore, meu irmão descobriu que as árvores são vaidosas, que justamente aquela árvore na qual meu irmão se transformara envaidecia-se quando era nomeada para o entardecer dos pássaros e tinha ciúmes da brancura que os lírios deixavam nos brejos. Meu irmão agradecia a Deus aquela permanência em árvore, porque fez amizade com muitas borboletas. O rio que fazia uma volta. O rio que fazia uma volta atrás da nossa casa era a imagem de um vidro mole. Passou um homem e disse: essa volta que o rio faz se chama enseada. Não era mais a imagem de uma cobra de vidro que fazia uma volta atrás da casa. Era uma enseada. Acho que o nome empobreceu a imagem. O fingidor. O ermo que tinha dentro do olho do menino era um defeito de nascença. Como ter uma perna mais curta. Por motivo dessa perna mais curta, a infância do menino mancava. Ele nunca realizava nada, fazia tudo de conta. Fingia que lata era um navio e viajava de lata. Fingia que vento era cavalo e corria ventando. Quando chegou à quadra de fugir de casa, o menino montava num lagarto e ia pro mato. Mas logo o lagarto virava pedra. Acho que o ermo que o menino herdara atrapalhava as suas viagens. O menino só atingia o que seu pai chamava de ilusão. Os homens estão silenciosos. Eu os vejo nas ruas quase que diariamente. São os homens devagar, são os homens quase que misteriosos.
Eles estão esperando, às vezes procuram um lugar bem escondido para esperar. Estão esperando um grande acontecimento e estão silenciosos diante do mundo. Silenciosos. Mas como eles entendem as verdades de seus infinitos segundos. Arte de infantilizar formigas. As coisas tinham para nós uma desutilidade poética. Nos fundos do quintal era muito riquíssimo o nosso de saber. A gente inventou um truque para fabricar brinquedos com palavras. O truque era só virar bocó. Como dizer, eu pendurei um bem-te-vi no sol. O que disse Bugrinha? Por dentro de nossa casa passava um rio inventado. O que nosso avô falou? O olho do gafanhoto é sem princípios. Mano Preto perguntava, será que fizeram o beija-flor diminuir só para ele voar parado? As distâncias somavam a gente para menos. O pai campeava, a mãe fazia velas. Meu irmão cangava sapos. Bugrinha batia com uma vara no corpo do sapo e ele virava uma pedra. Fazia de conta. Ela era acrescentada de garças concluídas. Mundo pequeno. Caçador nos barrancos de rãs entardecido. Sombra boa entardece. Caminha sobre extratos de um mar extinto. Caminha sobre as conchas dos caracóis da terra. Certa vez encontrou uma voz sem boca. Era uma voz pequena e azul. Não tinha boca mesmo, sonora voz. De uma concha ele disse. Sombra boa ainda houve nestes lugares conversamentos de gaivota. E passam navios caranguejeiros por ele, carregados de lodo. Sombra boa tem hora que entra em pura decomposição lírica. Aromas de tomilhos dementam cigarras. Conversava em guató, em português e em pássaro. Me disse em língua pássaro, em uma espremuna em mulheres grávidas 3 dias antes do enturgecer. Sombra boa ainda fala de suas descobertas. Borboletas de franjas amarelas são fascinadas por dejetos. Foi sempre um ente abençoado a garça, nascera engrandecido de nadezas.